estava eu cá a pensar. Os generais gritar às armas e as armas enferrujar. Como iria reagir o tal general assassino? Como iria reagir até o diabo se ria? Como iria reagir os generais a gritar fogo e começasse tudo a rir? Generais desnorteados, ai que grande confusão, até o diabo se ria. Ai que grande confusão, os generais olham para as bombas e tudo olha para o chão. Generais, tudo maluco, e os quartéis tudo vazio.